Em aproximadamente 4 minutos. Passengers stairs. Deodoro Station. In about 4 minutes. Will arrive at Trento. Central do Brasil Station. Station. Platform 3. Direct B. Passageiros da estação Deodoro. Gira trem para a Central do Brasil. Na plataforma 1. Linha A. Em aproximadamente 9 minutos. Passageiros da estação Deodoro. Chegará trem para Campo Grande. Na plataforma 1. Deodoro Station. Em aproximadamente 9 minutos.